Aí, tô gravando esse áudio aqui pra você, tá? Seu filho da puta, seu arrombado, seu Zé Buceta, pau no cu. Vai tomar no cu, seu filho da puta. Não chega aqui cantando de galo, não, tá? Não fica gritando de longe aí, esturrando de longe, não. Vai se fuder, vai tomar na broca do seu cu. Vai você, sua mãe, seu pai, seus irmãos, seu otário, Zé Buceta.